São 12 horas e 2 minutos. Boa tarde para você que está chegando agora e se conectando com a gente pelas ondas do rádio, pela radiodifusão. É, diretor? E, diretor Ivan Nascimento, aliás, o senhor sabia que está quase acabando o prazo para todas as emissoras de TV se regularizarem no processo de digitalização do sinal? É 2018, né? Estamos aí há pouco tempo e não vai ter mais jeito. Tem alguns lugares ainda onde o sinal é complicado, chega meio ruim, daqui a pouco vai estar tudo digital certinho, a TV em Tempo está caminhando para isso também, fazendo seus investimentos no setor técnico para chegar, por exemplo, lá na comunidade do Purupuru com um sinal bacana, né? Lá na comunidade do Anveres, na 319, com um sinal, como a gente diz, porreta, Marcela Asmar. Puxa, daquele sinal assim que é o bicho. Né? Esse é o sinal, é o bicho o sinal. Deixa eu mandar um beijo rapidinho aí, o pessoal que liga pra gente aqui, fala com a gente aqui. A Manu acabou de trazer, eu quero mandar um beijo pro Vanucci, lá do São José 1. Vanucci, um grande beijo pra você. Eu vou mandar de novo um beijo pro Ignaldo Moura, porque na hora que eu mandei o beijo, ele tava na cozinha almoçando e não ouviu. Beijo. Pronto, Amaral, é contigo. Tudo bem, tem destaque de polícia na tela do programa agora. Nós vamos trazer informações, infelizmente, sobre um corpo que foi encontrado no Curaquequara, na zona leste da capital. As imagens estão aqui na tela, você observa, as imagens mostram o corpo de um homem ainda não identificado, jogado à beira de uma estrada. Isso aqui é o ramal do Gaúcho, que fica ali no Curaquequara. E ontem a polícia teve essas informações depois que moradores ali das proximidades ouviram muitos disparos de arma de fogo e logo depois encontraram o corpo do homem jogado. No corpo havia também muitas perfurações e também cápsulas ao lado, mostrando que o crime pode ter sido uma execução. Né? A polícia acredita que tenha sido uma execução e que essa execução tem ligação com um outro crime que aconteceu no Tarumã, na zona oeste da capital. O carro que apareceu agora há pouco nas imagens, mostra de novo a imagem para mim do carro, Cristiano Loureiro, foi apreendido pela polícia e pode ter sido usado pelos criminosos. Acredita-se, a linha de investigação acredita que esse carro possa ser da vítima encontrada morta no ramal do Gaúcho. E a polícia está investigando como uma possível execução. E você sabe, Marcelo Asmar, quando a gente fala desse tipo de execução, certamente a gente acredita nisso, né? 80% dos casos tem ligação com o tráfico de drogas. Infelizmente, Amaral, infelizmente a gente sempre traz esses destaques aqui como mais uma vez um alerta para o pessoal que está envolvido nessa vida, está envolvido nesse ritmo de vida aí, para dizer que não tem outro caminho, não. Infelizmente, todas as execuções, praticamente todas as execuções que a gente destaca aqui no programa da comunidade, que a gente traz e vai continuar trazendo sim, como alerta, é envolvimento com o tráfico de drogas, desdobramento desse crime que é o tráfico de drogas, que a gente traz para você sempre aqui no programa da comunidade. Amaral. A gente falava que a polícia acredita numa ligação deste caso com o caso registrado no mesmo dia ontem, né, no início, no fim da manhã, no Tarumã, onde uma pessoa foi encontrada morta também. Aqui, olha, as imagens estão mostrando pra gente aqui, foi morto com 7 tiros. Com ele, estava uma grande quantia em dinheiro que não foi levado, que leva a crer que não foi um latrocínio, um roubo seguido de morte, mas sim uma execução que chamou a atenção de todo mundo que passava ali na estrada do Tarumã, porque foi deixado ali. É uma área, não é, ao contrário do Curaquequara, essa aqui não é uma área isolada, é uma área de fluxo intenso de veículos de carga que passam por ali, existem bairros ali localizados nas proximidades, então chegaram, jogaram, atiraram e lá deixaram com todo o dinheiro, duas pessoas. E aí logo depois, né, logo depois encontraram um outro corpo, que foi esse que nós mostramos ali no Curaquequara. Olha a semelhança, né? Você observa bem a semelhança, cápsulas deixadas ali ao lado do corpo, cápsulas bem parecidas com as que foram encontradas também ao lado do corpo encontrado no ramal do Gaúcho, no Curaquequara. É só mostrar a imagem agora do ramal do Gaúcho que a gente vê que realmente existe uma relação, né? Não é à toa que a polícia desconfia. A gente aqui fala, mas de uma maneira mais leiga, com as informações que se capta ali no local, mas existe muita semelhança entre os dois crimes. A polícia acredita realmente nessa relação e trabalha com essa hipótese. A linha de investigação leva para essa hipótese de execução por ligação com o tráfico de drogas. Márcia Lasmar. 12 horas e 7 minutos, você que está aí do outro lado, pode também manter contato com a gente pelos nossos telefones 3307-3951 e 3307-3952. Olha essa notícia que a gente vai trazer para você agora. O Batalhão Ambiental, isso mesmo, prendeu em flagrante um trio que tentava cometer um homicídio no ramal da Praia Dourada no fim da noite de ontem.
A vítima, baleada, saiu da mata pedindo socorro à viatura, porque estava aí sendo atacada por essas três pessoas que estão aí no chão, como você está vendo aí. A guarnição atendeu a vítima, chamou o SAMU para poder fazer o atendimento médico e empreendeu perseguição contra esses três que você está vendo aí. Foram presos o trio Mike Patrick Lira dos Santos, de 23 anos, Jonathan Oliveira Mota, de 24, e Emerson de Souza Borges, 20 anos. Com eles foi apreendido ainda um revólver calibre 38. A vítima levou 3 tiros na região do abdômen. Veja você, Amaral, e você que está em casa. Foi socorrida, levada ao pronto-socorro. E o suspeito principal, que é o Mike Patrick, que é foragido do regime semiaberto, é bom que se diga, disse ao delegado na hora da prisão lá que realmente tentou matar a vítima, tentou matar o homem, porque ele havia assassinado a irmã do Patrick. Né? Ele acha, ele entende aí que o que foi agredido, o homem que foi baleado 3 vezes, tentou matar a irmã do Patrick, que é o foragido do regime semiaberto. Os 3 foram levados, foram conduzidos ao 19º Distrito Integrado de Polícia, sorte da vítima, que estava passando a guarnição do Batalhão Ambiental e acabou fazendo o atendimento e prendendo os 3 que você vê aí na foto, Amaral. Oh, sorte terrível, 12 e 9. Continuamos com o Destaque de Polícia. Você que está ligado no programa agora, o programa da comunidade vai acompanhar neste momento informações sobre a prisão de 5 pessoas envolvidas no roubo à FUNASA e principalmente em uma tentativa de sequestro em Manacapuru. Quem traz os detalhes na tela do Agora é a repórter Marquilze Pereira. Olá, Marquilze. Pois é, Amaral, a polícia prendeu essa quadrilha aí na Ponte Rio Negro. Os criminosos tinham acabado de assaltar a casa de um empresário em Manacapuru e eles também participaram do arrombamento ao caixa eletrônico na FUNASA. Além disso, a polícia investiga a participação deles em outros arrombamentos e outros assaltos aqui na capital. Essa menor aí, que está de costas, Amaral, ela também é responsável por um assalto a um mercadinho. A polícia também investiga a relação dessa quadrilha com outras quadrilhas que fazem o crime organizado aqui em Manaus. Marquilze Pereira para o Agora. Obrigado, Marquilze, pelas informações. E as imagens mostram os 5 presos, né? Entre eles aqui, você pode perceber que tem aqui um cadeirante, e esse cadeirante é apontado pela polícia como o líder do bando. Ele é que comandava as ações e tá aí, todo marrento, se mostrando, não tá nem preocupado, não é a questão. E é por isso que a gente não tem que ter preconceito mesmo, porque tá na cadeira de rodas, poderia ter usado aí as cotas para estar ali estudando, né? Mas não, usou a inteligência dele, deve ser inteligente, mas não muito, porque acabou preso, né? Que bom que ele não é tão inteligente assim. E aí, ele é apontado pela polícia como líder desse bando. E observe só no aparato que foi apreendido com esse grupo. Tem rádio comunicador, tem revólver, tem uma série de equipamentos utilizados nesses crimes. Inclusive, eles contam com a participação do Edward Mãos de Tesoura, que você acompanha aqui na imagem mais à direita. Eu não sabia que ele ainda estava nesse ramo, Marcela Asmar. Pois é, atuando, né, Amaral? Eu tô procurando o Edward Mãos de Tesoura. Qual é, hein, Amaral? Ali. É aquele cabelo, mas... Aquele que corta o cabelo? É. Ah, tá. Puxa a frente do topete dele aí, Cristiano. Pega, tenta buscar aquela imagem que ele tá de frente aí, pra você ver aí que o Edward Mãos de Tesoura, que o Amaral tá fazendo referência, é porque ele é todo artístico, né? Tem um cabelo todo arrumadinho ali, com um topetão, e o pessoal fica preocupado em ficar uma vaidade dentro da cadeia agora, né? As imagens estão mostrando, Marcela, os carros que foram apreendidos, né? E olha só o dinheiro, moeda, grande quantidade de moedas, né? Rádios comunicadores aí no detalhe, rádio inclusive com etiqueta, coletes que balísticos roubados, de uma empresa, né, de segurança. Esses coletes foram aqueles roubados, levados dos seguranças. FUNASA. Lembra disso, né? Olha aí, tem munição, detalhe da munição aí sendo mostrada para você. E olha a quantidade de moeda, ali estão os revólveres, tudo já etiquetado pela polícia, porque esses são provas que devem ser apresentadas aí nos autos. Todo um aparato para fazer o que eles eram especialistas. Assaltar, repartição pública com informação privilegiada e levar muito dinheiro. E não satisfeito que os crimes não vinham dando certo aqui na capital, decidiram ir para a região metropolitana e lá em Manacapuru fizeram essa tentativa frustrada porque acabaram presos na
Ponte Rio Negro. Marcela. A gente vê que quem faz um cesto faz um centro, né? A gente vê aí que assim como eles são capazes de roubar, caixas eletrônicas, eles também fazem pequenos furtos, estão cheios de celulares, tem cordões de ouro ali. E ali o nosso querido diretor Ivan Nascimento está chamando a atenção que aquilo ali é uma bomba caseira. Você está vendo ali, parece uma dinamite, você vê um cano escuro com uma espécie de pavio, que é uma bomba caseira que eles também armam aí. Ou seja, eles pensam em tudo. O caboclo que está lá na cadeira de roda, em vez de fazer química, o segundo grau técnico, fazer alguma coisa pra aí, para ver se vira e fica uma pessoa melhor, ver só, né, Marcela? Eu olhei assim de relance, pensei que era um microfone, alguma coisa do tipo. Não imaginava que isso era uma bomba, rapaz. É uma bomba caseira. É uma bomba para explodir caixa eletrônico, Márcio. Pois é, Amaral. Tá vendo a inteligência do caboclo, né? Em vez de usar a coisa pro bem, usa pro mal. É isso que a gente faz. A vida é uma questão de escolha. Tá aqui, viu, o Eduardo, olha. O cabelo não é igual ao do Eduardo? E todinho, Amaral, volta caído lá, na testa. Volta lá, Cris. Obrigado, Cris. Tá bom, Cris. 12:13. Vamos em frente com o programa da comunidade. Que bom que a polícia está fazendo esse trabalho. Isso aqui é resultado. Vamos falar sério agora. Isso aqui é resultado de um trabalho de investigação. Um trabalho de investigação sério. Que não desiste pela falta de provas ou de pistas no local do crime, mas que vai em frente. Às vezes utiliza a escuta telefônica, utiliza às vezes um outro tipo de material e consegue chegar a 5 pessoas envolvidas. A gente ainda traz a informação de uma menor envolvida com um bando que também cometia pequenos furtos e que estava junto com essas pessoas aqui, que são consideradas perigosas, tocando o terror. Como eu falei para você, cansados de crimes aqui na capital, que não estavam dando muito certo, decidiram ir para a região metropolitana e em Manacapuru aterrorizaram uma família e aí foram presos na ponte Rio Negro. Parabéns à polícia por mais esse trabalho. O programa agora vai para um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente volta com muito mais informação e comunidade para você. Até já!